Galerinha, vou colocar a boca do balão aí, ó. Vou colocar na boca. Vai aqui, ó. Bah. Dá uma aqui. Aqui. Galera, vamos levar o bichinho. Barrica de 40 metros, infinito. Aí, ó, show de bola. Olha o tamanho da boquinha. Vou colocar no carro aí, ó. A boca já tá colocada. Olha lá. Vai voar. Ô, fio, olha o meu aí, fio. Seu aí, viu? Ah, já levou o dele lá pra trás. Aí, galera. Barricona aí, ó, 40 metros. Galerinha, tá ficando de pé a bichona, ó. Da hora, nego. Barricona, 40 metros, de algum lugar desse mundo aí, ó. Show. Galerinha enchendo. Nem pra ver o grande. Nem tô vendo mais ele. Sei que ali tem um. É, tem um ali. Pó do meu caiu, mas tem duas semanas, cara. É? Tem um 4, quatro. Tava assim, ó, segurando o controle, o barbão de assim, o cachorro vendo um puff, mano. Foi filha da puta, mano. O dia que ele bateu, o controle desligou, mano. E foi me ligar, fazer o sistema todo, não dava mais, mano. E foi embora, chegou na árvore. Pencou, mano. Dois pó e 300 pra arrumar. Não vai lá isso não, filho. É hã? Caro mesmo. Nem brinca com isso aí. Maluco. Aí, ó. Barricona tá enchendo, galera. Vamos, finito, bota o bagulho pro alto. É louco. Você nem vê o bichinho, né, mano? Vai ter que trazer pelo mapa aqui, senão é foda. É mesmo. É só colocar a volta de home e ele volta. Ele volta sozinho? Volta, volta. Ruim é bater no outro drone lá que eu não tô vendo. Não, o outro tava no chão, outro. Desceu? Tava abaixo. Maluco, esse balão ficou na bancada há quase 6 meses. Tava na nossa bancada esse balão. Hein?
É, minha bateria já vai pro saco. Só essa aqui mesmo vai dar pra filmar. Tá segurando quanto sua bateria? Quanto tempo? É 15 minutos, esse é o Spike. É o Spike. É caro pra caramba a bateria dele também, né? 500 conto. É. Ah, hoje em dia pra você sair com drone assim, tem que ter mais ou menos umas 4 baterias. Né? É. Vamos rodear, né? Balãozinho aqui um pouquinho. Tô nem vendo, se tiver um drone lá vai bater. Subi alto, tô com 120 metros de altura. Ele tá aqui, ó. Em cima aqui, ó. Cadê? Ele lá ali, ó. É. Não é o do cara, não? Não, acho que aquele é o seu. Pequenininho. É o seu, é o seu. Low battery warning. Aí já era, Batoca. Cadê ele? Ah, bom vendo assim pra ir descendo, isso não é foda. A galera tá enchendo a pilota. Essa neblina logo agora, mano. É então, mano. Alguém tá vendo ele lá? É, o oi quebrou a fita flash. Uhum. Nossa, mano, o gimbo é foda, hein, irmão. Então é, mano. O gimbo não chegou a destruir, entendeu? Aí, só ó. Caiu a parte da câmera, uhum. Forçou a fita, estourou. Aí eu achei a fitinha, 400 pau o cara que é na fita, mano. O cara dela zoou o drone dele. Tá ficando de pé. Esse aqui é 70x96, né? Hã? Essa daqui? A bichona aí, ó. 70x96. Ó. Show, rapaziada. Coloca o bicho no alto, infinito. Barrica de 40 metros, infinito. Filmando aqui no drone. Daniel, carrega lá toda lá. É, solta tudo. Solta tudo, né? Dando a filmada de drone, Daniel. Balão bonito, hein, rapaziada?
tá saindo já, ó. Nada, tá formando a bichona aí, ó. Aí, aí, ó. Que lindo, mano. Girando a bichona aí, ó. Que é isso, culacho. Parabéns, infinito. Aí, galerinha, formou o bichão aí, ó. Ó, cê é louco, mano. E aí, Magrelo? Parabéns, mano. Perfeito o bagulho, hein? Só boca. Aí, galerinha do meu YouTube, mais uma filmagem aí pra vocês aí, ó. Vai gostando lá, compartilha, ajuda eu aí. Manda esse vídeo pro seu amigo, manda ele se inscrever no canal aí, ó. Dá uma ajuda pra nós aí. Aí, Lipe. Salve aí, Lipe. Tamo junto aí, aí vamos que vamos. Tamo junto, Carudos, aí, Gão. É nóis. Aí, turma da Baixada, tamo junto. Valeu pela festa de ontem, hein? Show de bola. É nóis. Aí, RPP. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Aí, Rafael da RPP. Mais um bichão aí, ó. Cheio. Cê é louco. Aí, Júnior Pavio Curto. É nóis. Tomatão. Mais um aí, 40 metros. Aí, família USM. Tamo junto aí, ó. Mais uma filmaginha aí, ó. É nóis aí, ó. Aí, que balão bonito. Cê é louco. Esculacho. Tomatão da bicha. Barrica de 40. Cê é louco, esculacho, parabéns infinito. Parabéns a todos envolvidos no balão. Onde parabéns, barricona de 40 metros, mano. Em algum lugar desse mundo. E babá, boa sorte, hein? Boa sorte aí, infinito. Acho que o Godoni tá meio em cima do balão, mano. Ou se quiser. Vende pra cá. Ninguém quis comprar arrastadão. É, vai água, né? Se eu tivesse um pra perder, eu colocava aí. Babá, acha o meu drone aí, babá. Tá fazendo barulho aqui, filho. Eu tô querendo abaixar ele pra trocar a bateria. Tá tranquilo ali, paradinho. Elas duas de cima, ela tem que segurar, hein, babá. Babá, pode tirar tudo. Oi? Boa, não, estamos vindo. Olha os caras na guia aí, ó. Olha os caras na guia. Olha como tá na guia aí, rapaziada. Brigando com a cadeia. Será que o bagulho tem força? Tô vendo, tô vendo, tô filmando vocês, fica tranquilo.
control point has been updated. Please check it on the map. A galera pegou um ventinho. Pegou um vento, ó. Pegou um vento aí, galera. Maximum flight altitude reached.